Ó. Beleza? Cadê a alça? Salomão, você vai me descer. Do mesmo jeito, Steve. Caralho, já foi encontrado então. Hã? Foi, foi. Tá lá, vai, peraí, vai. Calma. Calma. Ei, vamos ver. É pela calça, tá? Já puxa ele pra cá, já puxa ele pra cá. Ladrão! Madeira. Valeu, hein? Parabéns. Já deu, hein?